Olá, e é dessa forma então que você faz para colocar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no Samsung M34. Para fazer isso, configurações, som e vibração, som do sistema e temos a opção de bloqueio e desbloqueio de tela. Então, pessoal, se você quer colocar o som para quando você bloquear e desbloquear a tela, habilite essa opção. Habilitado, agora quando você bloquear a tela, ele emite um som e quando você desbloquear também, ó, ele emite um som por isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.